Presidente Vadir Damur, meus amigos, colegas, estudantes, meu neto, eu quero pedir, naturalmente, a indulgência dos senhores. Primeiro porque esse assunto me emociona. 33 anos são decorridos, para mim parece que foi hoje de manhã. Então, é natural que eu veja o Felipe, filho da dona Lida, que, além de auxiliar a minha na ordem, era uma amiga, uma grande amiga, porque eu frequentei a ordem muitos anos antes de ser presidente e sempre a encontrei lá, disposta a ajudar os jovens conselheiros, como era o meu caso, e dona Lida era uma amiga preciosa. E a ordem deve muito a ela, não apenas a vida, deve uma história. Ela trabalhou 43 anos, Felipe, 43 anos na ordem. Ela entrou na ordem uma criança. Ela entrou, ainda não tinha completado 18 anos. Foi trabalhar na ordem, ficou lá conosco e era uma referência de todos os advogados que passaram pelo Conselho Federal. De modo que, quando ela foi pessoalmente atingida de maneira bárbara, né, ela ficou extremamente ferida, aquilo nos atingiu, e a mim, principalmente, cuja sala dela era do lado da minha, ela era a pessoa que toda hora entrava na minha sala, a pessoa com quem eu falava sempre que precisava de alguma providência, e, de repente, eu estava um dia me dirigindo à sede do conselho, logo depois do almoço, e recebi o aviso de que tinha ocorrido o atentado e de que dona Lida estava muito ferida. Eu cheguei lá em 10, 15 minutos, eu já estava a caminho, e realmente me deparei com um quadro dantesco. A sala dela estava inteiramente destruída. E, como ela era vizinha, a sala dela era contígua à minha, a parede divisória também tinha sido atingida, e a sala, a minha mesa estava semi-destruída, e foi um momento terrível da minha vida. Então, eu penso que aquilo que foi, aquele episódio que foi tão terrível para todos nós e para a nação, né, significou um ponto de inflexão da ditadura brasileira. A ditadura militar, no dia seguinte, começou a perder o seu vigor, não é? O seu poder incontrastável. A sociedade começou a pedir, não é? A opinião pública pedia, pelas maneiras que tinha de se expressar, uma mudança daquele regime. A ordem, naquela ocasião, era uma instituição extremamente prestigiada pela opinião pública, respeitada no Brasil e no exterior. Esse atentado foi noticiado no mundo inteiro. Os jornais do mundo inteiro refletiram nas suas páginas aquele atentado covarde. Então, a ordem, naquela época, nós, o garoto de então, e muitos dos senhores, alguns dos senhores, poucos, mas alguns dos senhores, se lembram que a ordem era, por assim dizer, um ponto de referência da sociedade brasileira. Enquanto eu era presidente, antes mesmo do atentado, eu recebia dezenas e dezenas de pessoas desconhecidas, parentes de desaparecidos, pessoas que iam lá clamar por uma notícia dos seus pais, dos seus maridos, que haviam sido levados e nunca mais apareceram. Então, era uma instituição muito prestigiada. Os partidos, como eu disse, estavam amortecidos, a imprensa semi-censurada, havia uma espécie de autocensura, e a ordem não se curvou. A ordem continuou reclamando
pedindo providências, pedindo a abertura, o restabelecimento da democracia política, e por isso enfrentou esse tipo de reação. Às vezes eu estava no meu gabinete, entrava uma pessoa, como eu dizia há pouco, desconhecida, para se lamuriar, pedir alguma ajuda, alguma providência, alguma coisa que pudesse dar uma esperança de resgate dos seus parentes. Certa feita, entrou um uruguaio que era perseguido político no Uruguai, no seu país, porque naquela época a ditadura se espraiou pela América Latina como uma praga. E esse perseguido uruguaio estava indo se asilar na Suécia. Interrompeu a sua viagem no Rio de Janeiro para ir ao AP falar comigo. Eu chamei a secretária, papel na máquina, tomei o depoimento dele, onde ele contou as barbaridades pelas quais ele tinha passado e alguns detalhes da ditadura militar. Também era ditadura, também era militar no Uruguai. Então, isso mexe muito comigo e eu tenho até uma certa dificuldade para falar com a clareza que todos esperam de mim na hora dessa. Mas, pouco antes daquele episódio tenebroso, a ordem foi avisada de que havia, no interior de Goiás, haviam sido descobertas ossadas, sepultadas num terreno baldio, e que os familiares de perseguidos políticos tinham certeza de que se tratava de ossadas da pessoa da sua família, perseguidos. Eu aí designei o meu vice-presidente da época, que era José Paulo Sepúlveda Pertence, mais tarde presidente do Supremo Tribunal Federal, para ir lá verificar o que acontecia. E aquilo, ele foi lá, falou com as autoridades, entrevistou algumas autoridades, entrevistou pessoas, a imprensa noticiou, e aquilo causou um certo mal-estar no establishment. E, coincidência ou não, poucos dias depois a bomba explodiu. Haverá uma relação de causa e efeito? Talvez sim, talvez não. Também naquela época, o governo, instado pela ordem, passou a realizar reuniões do Conselho de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana, que foi um órgão criado por uma lei editada talvez semanas antes da ditadura, do golpe militar. E esse órgão, essa comissão, era presidida pelo ministro da Justiça e era composto pelo presidente da Ordem, pelo presidente da ABI, pelo presidente da Associação Brasileira de Educação, pelos líderes da maioria e da minoria na Câmara e no Senado, e onde se debatiam problemas ligados aos direitos humanos. O ministro da Justiça de então era o Petrônio Portela, uma raposa felpuda, que nós enfrentávamos. Quando eu digo nós, eu digo o representante da Ordem e a figura inexcedível de Barbosa Lima Sobrinho, que era presidente da ABI, um homem respeitadíssimo. O Petrônio, nas reuniões, me atacava muito pelas minhas posições, mas não dizia uma única palavra de agressão ao Barbosa Lima, que era um homem que construiu uma história naquela época. Viram aqui, eu ainda era meio garoto, e Barbosa Lima era um homem já consagrado na vida pública brasileira. Então,
começa que o Petrônio fazia as reuniões secretas. E eu, logo que a sessão era aberta, a lei que instituíra esse órgão dizia que as suas reuniões seriam secretas, mas que o Conselho poderia deliberar torná-las públicas. Então, toda vez que a sessão era aberta, eu pedia a palavra e propunha que a sessão fosse tornada pública. E aí o Petrônio reagia e dizia que não, que eu estava querendo palanque. Eu respondia ele, eu quero palanque para a sociedade ver o que o ministro da Justiça é capaz de fazer para ocultar as coisas que ocorrem no panorama do país. E aquele clima, um pouco de confrontação, seguia e terminava não dando em nada, porque o governo tinha maioria no Conselho, então o Conselho examinava a minha proposta de tornar a sessão pública e resolvia que ela devia ser secreta. E a bomba, quando explodiu, a polícia, tanto a estadual como a federal, trataram como se se tratasse da explosão de um forno de padaria. Nada foi feito com seriedade, uma perícia absolutamente inepta. Eu, então, contratei um perito muito respeitado de Brasília. Acho que ele tinha sido da Polícia Federal, já estava aposentado, Vila Nova. Ele veio ao Rio, recolheu material, colheu informações de todos os gêneros e conseguiu reconstituir a bomba. Ele recolheu pedaços e conseguiu reconstituir. O envelope ficou destruído, mas o rapaz da portaria do edifício tinha visto o envelope e reproduziu o endereçamento ao presidente da OAB. Bem, como era a bomba? A bomba não foi feita por amadores, foi feita por uma pessoa extremamente capacitada para lidar com explosivos e com terrorismo, essa coisa toda. Era um pedaço de carpete, desse tamanho, mais ou menos, tamanho do envelope, com orifícios onde foram encaixadas pilhas daquelas de relógio, aquelas pilhas redondas, pequenas, de relógio, que se encaixavam em pedaços desse carpete, desse pequeno carpete. O envelope era todo, o carpete era todo circundado por um fio muito fino que se ligava num detonador, movido por essas pilhas a que eu já me referi. E ele foi feito de tal maneira que em qualquer lugar que se rompesse aquele fio que circundava, haveria explosão. E o que aconteceu foi isso. Dona Lida abriu por um dos lados e rompeu aquele fio muito, muito fino, muito delicado, e a explosão ocorreu. Era uma explosão, havia um outro pedaço do carpete que tinha sido cavado para encaixe de um saco de plástico pequeno, cheio de explosivo, explosivo potentíssimo, porque pela quantidade ele causou um estrago que dificilmente seria causado se houvesse sido usado um explosivo qualquer comum. Era um explosivo plástico que causou realmente um dano que não se podia esperar de um artefato daquele tamanho. Bem, eu, então, contratei esse perito veio, produziu o laudo dele, a reconstituição, e aí a Polícia Federal prendeu Ronald Waters, que era
um antigo maluco que havia posto uma bomba no pavilhão de São Cristóvão quando lá houve uma exposição soviética. E o Ronald Waters, a própria polícia fez chegar pelos advogados que eu tinha designado para acompanhar o inquérito, um dos quais apareceu no filme, fizeram chegar o meu conhecimento que havia um preso, tinham descoberto, era uma pessoa que se supunha ser o autor do atentado. Eles queriam que eu dissesse isso aos jornais, para dar credibilidade. Aí eu não disse nada. Fiquei em silêncio, como se não tivesse sabido de coisa alguma. Daí, há uns dias, como eu não disse, eles disseram. E o Ronald Waters era uma comédia. Era uma pessoa absolutamente despreparada para aquele tipo de coisa. Ele era já estava ultrapassado no tempo, de modo que ele não podia absolutamente ter sido o autor daquela iniciativa, daquela tentativa. E por aí as coisas foram, o inquérito correu com enorme displicência e aconteceu o que, afinal, todos podíamos esperar. O Ronald Waters foi inocentado por falta de provas. E aí a polícia deu por concluído o seu trabalho. Então, na verdade, tudo passou-se assim, com essa irresponsabilidade, com essa falta de interesse na apuração da verdade. Eu acho que já disse, mas acho isso importante, vou repetir. A partir dali, a ditadura se desmanchou. Começou a cair dia a dia, a imprensa passou a dizer mais coisas do que habitualmente dizia, e aquilo foi conduzindo até a iniciativa de eleger por voto indireto um presidente da República, e, afinal, houve o fantástico movimento pelas eleições diretas que empolgou a nação e tornou simplesmente insustentável a manutenção do poder pelos militares. Então, a ordem, naquele momento, como em quase toda a sua vida, desempenhou o seu papel, porque ela foi o principal ponto de resistência da ditadura militar, contra a ditadura militar. Enquanto todos se calavam, a ordem não se calava. É verdade que nós tínhamos poucos meios de divulgação. A imprensa divulgava só uma coisa ou outra. Mas, quando eu participava das reuniões do Conselho de Defesa do Direito da Pessoa Humana, que era secreto, eu fazia as minhas anotações e, quando voltava ao Conselho Federal, a primeira sessão que se realizasse depois que eu presidi sob a minha presidência, eu contava tudo o que tinha se passado. Todos os segredos que o Petrônio queria esconder, eu dizia ali. E com imprensa, televisão, imprensa escrita, imprensa falada, de modo que aquilo era uma válvula de divulgação do inconformismo, né, dos advogados da sociedade e dos advogados, sobretudo, porque os advogados foram a principal força de resistência ao regime militar, não só no Conselho Federal. Houve uma outra bomba colocada na seccional do Rio de Janeiro, que não chegou a explodir um pouco antes. Houve perseguições pelo Brasil inteiro. Houve prisões de advogados, Helena Fragoso, Augusto Susequim e Jorge Tavares, Modesta Silveira também. Mas esses três primeiros que eu referi foram conduzidos a
uma delegacia que havia no Alto da Boa Vista, e mantidos encarcerados, incomunicáveis, sem que ninguém soubesse, durante 3 ou 4 dias. Ninguém sabia que fim eles tinham levado, afinal, tal como foram presos, foram libertados. Não havia nada contra eles e ficou por isso mesmo. Então, esse tipo de terror que a ordem enfrentou terminou levando à perdição do regime militar, porque a ordem, como eu disse, era respeitada no Brasil e no exterior. As notícias vazavam. O regime militar tinha muita preocupação com a sua imagem no exterior. E a imagem no exterior era tisnada por essas perseguições a advogados e a membros da ordem. A morte da dona Lida causou uma comoção. Vimos as imagens do cortejo que a levou ao túmulo. Reuniu centenas, milhares de pessoas, talvez. Foi um acontecimento que, por mais que a ditadura quisesse, não podia esconder. Aquilo transbordou, inclusive no exterior. De modo que, em poucas palavras, não adianta eu ficar aqui rememorando, contando detalhes, contando episódios. Em poucas palavras, o que aconteceu naquele dia foi isso. São 33 anos que se passaram. Mas, para os que viveram aquele dia, ainda é uma coisa, uma experiência muito marcante, muito... Felipe vive aquilo, perdeu a mãe, era uma senhora pacífica, amável, doce, trabalhava na ordem com amor à política, nunca fez política internamente, nem política de ordem, nem política geral, e, no entanto, foi vitimada por um trêfego que achou que, fazendo aquilo, ia esmorecer a luta da ordem pelo restabelecimento da democracia, e foi o oposto. Aquilo ali, na verdade, como eu disse, foi o ponto de partida para o momento de declínio, da fase de declínio da ditadura. Eu quero agradecer aos que promoveram essa... Agradecer em meu nome, né? Porque aquilo ali me toca a mais do que a muitos. E agradecer que esse assunto não se deixe esquecer, não se deixe ficar esquecido. Porque há muitas pessoas que ainda acreditam que um regime policialesco, um regime forte, é uma solução para um país imaturo como o Brasil. E precisamos nos mirar nesses fatos que ocorreram, inclusive esse que eu relatei, e que demonstra que realmente a democracia, por pior que seja, ainda que seja a nossa democracia atual, que seja... respeitada e defendida a bem da nação como um todo. Muito obrigado.